A Coordenadoria Estadual da Mulher em Situação de Violência Doméstica e Familiar do Tribunal de Justiça, Ser Mulher, realiza nos dias 27 e 28 de novembro, no Auditório Desembargador Gervásio Leite, o primeiro encontro da Rede de Enfrentamento à Violência Doméstica contra a Mulher. O evento vai reunir autoridades da Justiça, forças de segurança e servidores públicos que atuam em defesa da causa. Primeiro dia será de palestras, então qualificação, sensibilização do profissional que atende a mulher. Um dia inteiro, quatro palestras, mais debates. E no segundo dia, cada rede municipal terá 20 minutos para explanar, para prestar contas, para dizer quais são as boas práticas executadas naquele município. Então, começando pela capital, por Cuiabá, e depois todas as demais redes inscritas terá o lugar de fala. Então, é uma troca de experiência, um momento que a gente tem para mostrar, olha, estamos executando esse projeto, esse programa aqui no nosso município está funcionando, está dando resultado, para tentar implantar em outros municípios ou, quem sabe, até no estado inteiro. Para participar do encontro, acesse o endereço que aparece no vídeo e realize a inscrição.